Tem certos assuntos que são delicados de se tratar sem ferir charlatões que se multiplicam em uma sociedade negacionista mais preocupada com os habitantes de Ratanabá do que com a realidade. Proliferam pelas redes sociais esses charlatões semi-analfabetos, como se fossem estudiosos, especialistas ou pesquisadores. A sociedade os aceita e, pior, acredita neles. Hoje iremos falar sobre defesa planetária e muitos já devem ter ouvido algo sobre isso de maneira distorcida, como se estivéssemos nos preparando para uma invasão alienígena, ou de que tal ação seria para eliminar do planeta os comunistas e seu perigoso ursinho da Ursal. Igual ao recado do filme Não Olhe Para Cima, estrelado por Leonardo DiCaprio, os negacionistas, por mais que tentemos, não estão nem aí para alguns desastres que podem até aniquilar a raça humana do planeta. Tal como as mudanças climáticas, a destruição da Amazônia ou um enorme meteoro caindo em nossas cabeças. A sociedade apenas se interessa em encontrar um meteoro para poder revender algum centro de pesquisa com um valor atrativo. Nas redes sociais, muitos acreditam que uma amostra de minério de ferro possa se passar por um meteoro e faturar algum dinheiro convencendo outro abestado de que aquilo é um meteoro de fato. Deixando de lado esses negacionistas, charlatões de pedras preciosas e demais crentes da civilização de Ratanabá, vamos falar sério sobre a defesa planetária, o projeto DART. Assim, DART não tem nada a ver com Darth Vader. DART é a sigla em inglês para Double Asteroid Redirection Test, algo como sistema de redirecionamento de asteroide duplo. O Departamento de Coordenação de Defesa Planetária, DCDPP, é uma organização de defesa planetária criada em janeiro de 2016, da Divisão de Ciência Planetária da Diretoria de Missão Científica da NASA, Administração Nacional da Aeronáutica e Espaço. Sua missão é procurar e catalogar objetos próximos à Terra, como cometas, asteroides e objetos potencialmente perigosos que poderiam impactar a Terra e ajudar o governo dos Estados Unidos a se preparar para um eventual impacto potencial e, dessa forma, coordenar esforços para mitigar e desviar ameaças potenciais se houver essa detecção. Em 2005, o Congresso dos Estados Unidos aprovou a lei de autorização da NASA, que em parte atribuiu à própria NASA a tarefa de encontrar e catalogar pelo menos 90% de todos os objetos próximos à Terra com 140 metros ou maiores até 2020. No entanto, esse objetivo claramente não estava sendo cumprido pelo Programa de Observação de Objetos Perto da Terra da NASA,
que, em um relatório de 2014 do escritório de inspetor-geral da NASA, apontou. Em junho de 2015, 10 anos depois, a NASA e a Administração de Segurança Nuclear Nacional do Departamento de Energia dos Estados Unidos, que vinha estudando eventos de impacto por conta própria, assinaram um acordo para trabalhar em cooperação. Em janeiro de 2016, a NASA anunciou oficialmente a criação do Escritório de Coordenação de Defesa Planetária, PDCO, nomeando Lindsey Johnson para liderá-lo como oficial de defesa planetária. O PDCO recebeu a tarefa de catalogar e rastrear objetos próximos da Terra, potencialmente perigosos, como asteroides e cometas, maiores que 30 a 50 metros de diâmetro, e coordenar uma resposta eficaz às ameaças e esforços de mitigação. O Double Asteroid Redirection Test, DART, é um projeto conjunto entre a NASA e o Laboratório de Física Aplicada Johns Hopkins. É a primeira missão de defesa planetária da NASA. Em novembro de 2021, a espaçonave DART foi lançada com o objetivo de ver se ela poderia alterar a trajetória de um asteroide, uma técnica que poderá ser usada para defender o planeta no futuro. Os asteroides que apresentam risco para a Terra têm cerca de 140 metros de diâmetro. Ainda que asteroides maiores teoricamente apresentariam um maior dano ao nosso planeta, existem muito mais asteroides pequenos que asteroides grandes. Logo, o foco dessa missão é testar um método de defesa planetária em asteroides dessa magnitude, que tem maior probabilidade de se chocarem um dia com a Terra. Apesar de atualmente não existir asteroides desse tamanho que ofereçam risco de colisão com o nosso planeta nos próximos 100 anos, só temos conhecimento de cerca de 40% desses objetos. Como já sabemos, uma das teorias mais aceitas para a extinção dos dinossauros se refere à colisão de um asteroide com a Terra. Dessa forma, faz-se necessária a preparação da humanidade caso algum dia um corpo celeste desse tipo venha ameaçar a segurança do nosso planeta. A testagem de defesa ocorrerá entre 26 de setembro e 1 de outubro deste ano, 2022, através do impacto intencional da própria espaçonave com um asteroide a uma velocidade de aproximadamente 6,6 km por segundo, com o auxílio de uma câmera de bordo e um software de navegação autônomo sofisticado a fim de alterar a rota dele. Um método de deflexão chamado impacto cinético. O asteroide escolhido chama Dimorphos. Ele tem órbita em um outro asteroide maior, que é o Didymos. E eles têm respectivamente cerca de 160 e 780 metros de diâmetro. Após a colisão com a espaçonave, a órbita de Dimorphos ao redor de Didymos será encurtada cerca de 1% por alguns minutos. A ideia é que, caso algum asteroide ofereça perigo ao nosso planeta futuramente, o método de deflexão de impacto cinético possa ser usado para protegê-lo. Aguardamos, portanto, o sucesso de DART em setembro e outubro de 2022
e que os céus não caem sobre nossas cabeças, como diria Asterix e Obelix. Ei, Atuzzo! Jim? Atto, Jim!